Senhor presidente, vereadores, vereadoras, galeria, ouvintes da Rádio Ouro Verde, Rádio Câmara, telespectadores das TVs, o boa tarde do vereador Francisco Carlos de Góes, o Carlão do Gás. Nesta tarde, eu trago alguns assuntos para serem tratados aqui na tribuna, senhor presidente. E o primeiro, embora pareça uma coisa simples, mas extremamente preocupante. O vereador tem sido procurado com bastante frequência, e eu acredito que, inclusive isso acontece com, na maioria dos vereadores, com relação ao estado das nossas galerias de água pluvial. Ou seja, principalmente a captação das águas quando chove, os bueiros, as bocas de lobo, que não são bocas de lobo, parece boca de gatinho, porque estão tudo entupida. E outra coisa, já aconteceu também do vereador ir até algumas bocas de lobo ou bueiros. É impressionante a distância que tem da guia até a tampa de proteção, sem nenhuma grade para evitar que caia ali dentro um animal, uma criança ou mesmo uma pessoa idosa. Como já aconteceu em frente ao fórum, na Olavo Bilac, uma senhora desceu do ônibus e não prestou atenção e caiu na boca de lobo. Nós estamos no século XXI e ainda acontecer de um ser humano cair dentro de um bueiro. Lamentável. Podem constatar, andem pela nossa cidade, vereador Natalino, que o senhor vai deparar com esta situação que eu estou colocando agora aqui na tribuna. Precisamos colocar algum tipo de proteção, uma grade, uma tubulação de ferro, 3 ou 4 ferros ali, enfim, aí fica já para aqui o departamento responsável, talvez seja a Secretaria de Obra, discuta a melhor solução. O que nós não podemos admitir é que fatos continuem acontecendo e colocando em risco, principalmente, as nossas crianças. E durante as chuvas, o perigo é muito maior, porque ao atravessar uma calçada, ou mesmo andando pela calçada, no descuido com a quantidade de água, você pode cair nesses bueiros e, de repente, até ser sugado pela força da enxurrada, principalmente as crianças, né? Então, que fique aí esse alerta para que o estudo seja feito para resolvermos a questão da falta de segurança das bocas de lobo, os bueiros da nossa cidade. Agora, a gente vem solicitando semáforos há muito tempo. Mais uma vez, eu cito, é uma novela, parece que interminável, de alguns personagens. E eu cito aqui nosso querido Ricardo Cabelo, o líder do prefeito, Marcos de Souza, e do vereador Carlão do Gás, Paulo Vick com José Ambrósio. É inadmissível. Não dá para aceitar que este semáforo não seja implantado neste cruzamento. Os argumentos que foram passados para nós não aceitamos. Nós fizemos, inclusive, entramos com um recurso, contestando os dados, porque a contagem dos veículos, elas não são feitas nos horários de pico, que é justamente, aí pega das 17h30 até umas 19 horas. E nós sabemos por quê. Porque esse horário, a Indurb teria que pagar hora extra para os seus funcionários. Então, eles evitam pagar essa hora extra e, por conta disso, fazem a contagem nos horários que, realmente, a quantidade de veículos é menor. Então, nós estamos pedindo a reavaliação desta negativa para que este semáforo seja colocado na José Ambrósio com a Paulo Vick, para evitarmos acidentes que acontecem lá quase que diariamente. Outra coisa,
tem um índice lá que eles colocam, e acho importante, de ocorrências, mas que 90% não são registradas, porque as pessoas batem, fazem ali o acerto entre os motoristas, motoqueiro, enfim, e não tem boletim de ocorrência. Então não entra neste dado que eles acham que é importante para que o semáforo seja implantado de acordo com as normas técnicas. Então, por favor, um pouco mais de carinho e atenção, porque acontecem acidentes lá diariamente. Eu não moro na região, mas eu passo lá sempre. Mas o Marcos de Souza, nosso líder, e o Ricardo Cabelo, que passa por lá constantemente, Miltinho Sardim, também sabe da necessidade da implantação desse semáforo. De honra com a parte, nobre vereador. Carlão, parabéns pela sua fala. E é o seguinte, o que está acontecendo, na verdade, nós sabemos, nós vereadores sabemos, e o munícipe sabe, da real necessidade de instalação em determinados pontos da nossa cidade de semáforo. Tanto semáforo normal como semáforo para carro ou semáforo de botoeira, de pedestre e tal. Agora, a maioria dos acidentes que acontecem não está sendo feito boletim de ocorrência. Mas assim, ó, a estatística existe. Agora precisa mudar essa norma aí, porque senão nós vamos ficar aí pedindo e nada acontece. E os acidentes, sim, continuam acontecendo. Agora, eu gostaria aqui de manifestar a minha felicidade, porque já há bastante tempo, a questão de 3 anos, mais ou menos, eu venho solicitando a construção de 3 pontes para a transposição do Rio Bauru. Uma na altura ali da Alameda dos Flocos, próximo àquele atacadista, aquele mercado Tenda, já quase ali na Rondon, para atravessarmos ali, quem mora no Parque Vista Alegre, no Jardim Madureira, para o lado do Santana, e para acessarmos a rodovia Marechal Rondon, sem ter que se deslocar até a Alameda dos Heliotropos para fazer esse acesso à rodovia. Então, para evitar o acúmulo de veículos neste cruzamento, também bastante conflitante, que é Nuno de Assis com a Alameda dos Heliotropos, que é a via que dá acesso à grande indústria, que é a Tilibra, em nossa cidade. Isso não aconteceu no governo passado. A gente vem pedindo para o governo atual, para o Gazeta, essas 3 pontes. Então, ali é uma. A outra é na Alameda das Hortênsias, do lado do Santana tem o quartel, o 4º Batalhão da Polícia Militar, que também precisa dessa ponte para fazer a transposição do Rio Bauru. Também não aconteceu. Agora, viva! Viva o Clodoaldo Gazeta! Tira o chapéu para o prefeito. Sensibilizado com os pedidos. E na terceira ponte que a gente pede, que é nas proximidades do fórum, para transpor também o córrego Ribeirão Bauru, para transformarmos o viaduto, hoje, Nicola Avalone Júnior, o viaduto inacabado, que foi acabado, agora denominado Nicola Avalone Júnior, para que a gente transforme este viaduto, esta importante obra viária, em sentido duplo, para a gente tirar estes veículos da região central. Porque quem mora em Bauru, como a gente mora, há 60 anos, nós sabemos que Bauru só tem aqui no centro, 1º de agosto, Batista de Carvalho, que hoje é calçadão, e a Rodrigues Alves, Cursi Júnior, 7 de setembro, Presidente Kennedy. Então, este nosso centro nervoso está completamente congestionado. Então, você transformando o viaduto, agora, Nicola Avalone Júnior, em sentido duplo, você vai aliviar barbaramente a região central. E graças a Deus, eu agradeço aqui que o pedido do vereador Carlão do Gás finalmente vai ser atendido. Nós temos já o projeto executado, a Defesa Civil já se manifestou, o secretário de Obras já se manifestou, o prefeito já foi, inclusive, em busca de uma verba que nós temos na Caixa Econômica Federal para que esta obra seja realizada, e é lógico, vai existir a contrapartida do Executivo. O prefeito sinalizou para o vereador Carlão
que em janeiro, no mais tardar, estará iniciando a construção desta ponte para transformarmos finalmente o viaduto, hoje Nicola Valone Júnior, no sentido duplo. Então, esse é motivo de muito orgulho, porque sabemos da necessidade desta transformação em sentido duplo do viaduto Nicola Valone Júnior, vereador, presidente natalino. Muito obrigado.